Que nesta semana foi aprovado na Câmara de Vereadores aqui de Três Lagoas um projeto que garante isonomia no esporte. Um dos projetos é o que institui no calendário de esportes do município de Três Lagoas campeonatos amadores. A polêmica ocorreu em torno do valor da premiação para a mesma categoria. É que em Três Lagoas estava em vigor um valor diferenciado de premiação para a mesma categoria. O masculino, por exemplo, tinha uma premiação maior do que o feminino, mesmo sendo a modalidade igual. Com a aprovação desse projeto de lei na sessão desta segunda-feira, a partir de agora, todas as modalidades esportivas terão a mesma premiação. Avançamos o que seria fundamental, que é a isonomia de gênero. Acho que não pode ter diferença entre a mulher e o homem. Então, realmente, as competições têm que ter a mesma premiação e isso é o fundamental. Podemos avançar a partir do segundo ano, conforme conversar com o Poder Executivo, para ver se podemos aproximar ou até colocar em isonomia as diferentes modalidades esportivas. E isso vai se adequando para que a gente realmente consiga fazer o melhor para toda a população do nosso município. A proposta para alterar essa desigualdade entre homens e mulheres foi levantada pela vereadora Evalda Reis, que sugeriu essa alteração. E no projeto de lei de autoria do Executivo, que institui o calendário de esportes do município, foi feita essa correção e foi comemorado pela vereadora. Há mais de 37 anos, eu gostaria de esclarecer isso para a população de Três Lagoas, eu participo da vida esportiva, tanto de criança quanto de adulto, eu tenho o meu time de futebol, né, eu apoio o ciclismo, eu tenho o time de criança, né, que eu sempre participei dentro da ABB Comunidade, e a gente vem, ao longo dessa história, a gente vê essa desigualdade. Então, o que que o princípio da isonomia ele fala? É tentar igualar. Com essa diferença de premiação, tanto em dinheiro quanto em troféus, é o que é praticado mundo afora. Então, isso agora está na atualidade. E eu, como legisladora, este ano, meu primeiro mandato, como já vi isso acontecer muito, coloquei essa lei em discussão, que foi aprovada pela Casa, que é o princípio da igualdade, né, de premiações entre homens e mulheres, que foi sancionado pelo nosso prefeito com a lei 3.321, né, 821. E é maravilhoso. Então, de acordo com esse princípio da igualdade, foi lançado o calendário pela Sejuvel, pelo nosso secretário, para o ano que vem, colocando já, apoiando esse princípio da igualdade, colocando de acordo com as premiações, que é a lei que nós aprovamos no dia de hoje para o calendário do ano que vem. Mas como cada vereador tem o seu ponto de vista, a gente nota que para o esporte, ainda, para o futebol de campo ainda é um preço, às vezes para o basquete, né, outro, como foi bem esclarecido também pelo nosso vereador Paulo Verón e demais vereadores, mas o princípio da igualdade, que é o que nós buscamos, está de acordo, está cumprido dentro do projeto. O vereador Britão do Povo também parabenizou pela isonomia no esporte. Votei sim favorável, como a maioria votou. Eu acho assim que a isonomia aqui em Três Lagoas nunca foi reconhecida como lei. Teve sim algumas categorias anteriores que tinham essa premiação, né, esses valores, mas só que num todo geral não tinha uma lei. Então veio essa lei do Executivo, né, uma lei que favorece todos os esportes, tanto o masculino agora como o feminino, que era, não vamos dizer discriminado, mas não tinha, né, como o esporte feminino vem crescendo no Brasil e no mundo, entendeu? Três Lagoas hoje está de parabéns, Prefeitura Municipal, Prefeito Ângelo Guerreiro e toda a Secretaria da Sejuvel ali, Vialino, o pessoal desempenhou esse projeto e foi aprovado. Né? Então eu sou a favor, mas já teve discussões a contra os vereadores que dizem que tem que ser valores iguais. Então cada um pensa de um jeito, valores que determina uma equipe de futebol, ou uma equipe de judô, ou o vôlei, ou o futsal, os valores diferentes. Mas o importante, eu acho assim, que foi, como eu já há muito tempo, eu fui atleta, fui jogador de futebol, vôlei, participei de atletismo, nunca teve essa lei, essa premiação. Hoje estamos conseguindo, através do prefeito, através do executivo, através do legislativo, estamos conseguindo que seja lei. Hoje os campeonatos amadores, futsal de Três Lagoas vão ter uma premiação, coisa que não tinha no passado, né? Até comentava com o presidente da liga, que é o Ceará, que ele estava ali sozinho, entendeu? Um campeonato que tinha o troféu e acabou.